In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, sejam bem-vindos a este lugar onde a Senhora do Rosário nos convida à oração. Os mistérios gozosos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. O Senhor esteja convosco. Estão nesta Assembleia grupos vindos da Eslováquia, da Espanha, dos Estados Unidos, da Itália, da Polónia, do Sri Lanka e do Vietnã, a quem saudamos. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invites us to pray. The joyful mysteries lead us to the contemplation of the God who became human for the salvation of humankind. With Mary, let us accept the Lord in our lives and keep His word in our hearts. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Madonna del Rosario ci invita alla preghiera. I misteri gaudiosi ci invitano a contemplare Dio che si fa uomo per la salvezza dell'umanità. Con Maria accogliamo il Signore della vita e custodiamo la Sua parola nel nostro cuore. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos, lingua spagnola, sede bem-vindos a este lugar onde a Senhora del Rosário nos invita à oração. Os mistérios gozosos nos levam a contemplar a Deus que se hace homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceptemos ao Senhor em nossas vidas e guardemos Sua palavra em nosso coração. O Senhor esteja com vós. Cher pelerin langue française, soyez le bienvenu à ce lieu où la Dame du Rosaire nous invite à la prière. Le mystère joyeux nous aide à contempler Dieu qui s'est fait homme pour le salut de l'humanité. Avec Marie, accueillons le Seigneur dans nos vies et gardons sa parole dans notre cœur. Le Seigneur soit avec vous. Drosimismi poschi, pan s vami. E ao iniciarmos a nossa oração, acendemos as nossas velas no círio pascal. Cristo é a luz do mundo. Pelo nosso batismo, tornamos-nos também portadores de Cristo, seus discípulos. E que esta luz que acendemos agora ilumine também a nossa vida. E cantemos. Amen.
partir o esplendor do teu clarão. Lumen Christi omnem, aleluia. Lumen Christi omnem, aleluia. Vem, ó belo esposo, eis a tua igreja. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e, por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Eis a tua igreja arder no fulgor da ressurreição. Lumen Christi, amém, aleluia. Lumen Christi, amém, aleluia. Nesta oração confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to the Shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. E nesta orazione confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. Dans cette prière, confions à Notre-Dame façon particulière les intentions que sont envoyées à ce sanctuaire de Fátima. No primeiro mistério, contemplamos a anunciação do anjo à Virgem Maria. We meditate the annunciation of the angel to Mary. Meditiamo la annunciazione dell'angelo alla Maria Vergine. Meditiamo l'annunciazione dell'angelo a Maria. Meditons l'annonciation de l'ange à la Vierge Marie. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Confortados e sustentados pela certeza do amor de Deus e do colo maternal de Maria e do seu imaculado coração como refúgio e caminho para Deus, que cada um de nós saiba deixar-se conduzir livremente pelos caminhos da santidade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rogai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisam. Pastor da Igreja se proclama ao serviço dos homens todo vosso. Também, excelsa Mãe, vos pertencemos, um povo todo vosso que vos canta. Todos os Maria. No segundo mistério, contemplamos a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. We meditate the visitation of Mary to Elizabeth. Meditiamo la visita di Maria Santissima a Santa Elisabetta. Meditamos en la visitación de María a sua prima Santa Isabel. Meditons la visitación de la Vierge Marie a sa cousine Elisabeth.
Padre nuestro que estás en el cielo. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel de Espíritu Santo y levantando la voz exclamó: «Bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor?». Con nossos irmãos de língua espanhola, rezemos por intercessão da Bela Senhora de Fátima pelos pais educadores, para que saibam formar os sentidos espirituais dos mais novos, tornando-os sensíveis a este Deus que vem sempre ao nosso encontro. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Padre et Filio, et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mostra
mostrai que sois a Mãe de Jesus Cristo, o nosso Redentor a quem seguimos. Mostrai-nos que sem Ele nos perdimos, ó Mãe do amor perfeito e da esperança. Todos tu. No terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus. We meditate the birth of our Lord Jesus. Meditamos la nascita di Gesù. Meditamos el nascimento de Jesús. Meditons la naissance de Jésus. In principio era il verbo era presso Dio e il verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi e noi abbiamo contemplato la Sua gloria, gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. Con i nostri irmãos di lingua italiana e tamil, peçamos a intercessão de São Francisco Marto, para que nós, cristãos de hoje e para hoje, saibamos reconhecer sempre na Eucaristia o precioso encontro com Jesus encarnado, causa da nossa grande alegria. Padre nostro que sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, ora e nella morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amém. Arumiga petta Marie valga, andavar umadene, pengalakul asi pettavar nere, umadeya tiruvaitringani agia, Jesuvum asi pettavare. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Arulmiga petta Marie valga, andavar umadene, pengalakul asi pettavar nere, umadeya tiruvaitringani agia, Jesuvum asi pettavare. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
அருள்மிகு பெற்ற மரியே வாழ்க ஆண்டவர் உம்முடனே பெண்களுக்குள் ஆசி பெற்றவர் நீரே உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசி பெற்றவரே Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Arulmiga Petra Maria Valga, Andavar Umudane, Pengalakul Asi Petravar Nire, Umudia Tiruvaiting Ganiahia, Jesuvum Asi Petravare. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mostrai que sois a mãe da Santa Igreja, guiai em cada dia os seus pastores. Igreja missionária que anuncia o tempo novo e a terra prometida. Todos os quarto mistério, contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo. Meditate the presentation of Jesus in the temple. Meditiamo Gesù viene presentato al tempio. Meditamos en la presentación de Jesús en el templo. Meditons la présentation de Jésus au temple. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for their purification, according to the law of Moses, they took him up to Jerusalem to present him to the Lord. When they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Por intercessão com os nossos irmãos de língua inglesa e polaca, peçamos a intercessão de Santa Jacinta Marto, para que cada cristão reconheça com humildade a sua pequenez diante das promessas de Deus e cresça na fidelidade às coisas pequenas de cada dia. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women,
and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Padre et Filio, et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No mistério contemplamos o encontro do menino Jesus no templo. We meditate the finding of the child Jesus in the temple. Meditamos o ritrovamento de Jesus no templo. Meditamos o niño perdido e hallado no templo. Meditamos o recouvrement de Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume da festa. Três dias depois encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas.
Todos, quando os ouviam, estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuravais? Não sabias que devia estar em casa do meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Com os nossos irmãos de língua vietnamita, peçamos a Deus a intercessão da Virgem Maria para que nos ajude, tal como fez aos pastorinhos, a abrir o coração à universalidade do amor. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ. Và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Padre et Filio, et Spiritui Sancto. Si
sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs, somos a imagem de um povo que com a luz da fé rasga as trevas do medo e se abre à esperança. Em procissão sigamos a cruz de Cristo sob o olhar de Nossa Senhora, a quem confiamos as nossas preces. Brothers and sisters, we are the image of a people that with the light of faith rips the darkness of fear and opens itself to hope. In procession, we follow Christ's cross under the gaze of Our Lady, to whom we entrust our prayers. Fratelli e sorelle, siamo immagine del popolo che con la luce della fede squarcia le tenebre della paura e si apre alla speranza. In processione seguiamo la croce di Cristo sotto lo sguardo della Madonna, a cui affidiamo le nostre preghiere. Hermanos e hermanas, somos imagen de un pueblo que con la luz de la fe rasga las tinieblas del miedo e si abre alla speranza. In processione sigamos la cruz de Cristo bajo la mirada de Nuestra Señora, a quien confiamos nuestras oraciones. Chers frères et sœurs, nous sommes l'image d'un peuple qui, avec la lumière de la foi, transperce les ténèbres de la peur et s'ouvre à l'espérance. En procession, suivons la croix du Christ sous le regard de Notre-Dame, à qui nous confions nos prières. Thank you.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Rion por la conversión de pecheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Na cruz, Jesus entregou-nos Maria por mãe, porque se preocupa conosco e cuida de nós de maneira terna e misericordiosa. Ela veio ao nosso encontro aqui em Fátima para nos chamar à reconciliação com o seu Filho, à reconciliação com o Pai do Céu. Enquanto caminhamos, comprometemos-nos a ser discípulos de Cristo, a escutar as palavras da Mãe e a fazer sempre o que Jesus nos diz. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Rion por la pena nel mondo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus.
Nossa Senhora aqui em Fátima, em todas as aparições, pediu que rezássemos o terço pela paz. Mas não basta a oração, é preciso também o nosso esforço de construir a nossa paz nas nossas famílias, nos nossos trabalhos, na nossa vizinhança. Termos um coração tranquilo, um coração misericordioso, um coração que olha para o outro e quer construir com eles um mundo melhor, o Reino de Deus. Caminhamos com Maria, iluminados por Cristo, para construir a paz e cantamos.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Preghiamo per il Papa Francesco. Oremos per il Papa Francisco. Prions per il Papa François. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunca de nora mortis nostre. Amém. Em atitude peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Terminamos a oração do terço, voltamos-nos para Nossa Senhora e cantamos a Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve, Orte clamamus, exsumes Filii, Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podeis apagar as vossas velas. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos, bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamo silenzio in este lugar di orazione. Buenas noches a todos. Bendigamos al Signore. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Dobranoc. Bogos vami. Błogosławmy Panu.